Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Estamos aqui no bairro Menino Deus, em Bagé, para conversar com o seu Jaci Rosa Coutinho. Ele que atualmente está com 80 anos, foi peão campeiro, capataz de tropa, esquilador, capataz de estância e posteiro. E também tradicionalista. Senhor Jaci, muito obrigado por ter me recebido nessa oportunidade. O senhor é mais conhecido como Chino, né? É, apelido Chino, desde guri. Desde guri. E o senhor não soube por que botaram o seu Não sei, foi faz muito tempo que nasci, faz 80 anos. Meu tempo nós morávamos na Serrilhada antes. Tudo vindo da Serrilhada, fronteira. E o senhor nasceu na fronteira? Nasci no município de Dom Pedrito, na Serrilhada, fronteira. No lado de Dom Pedrito? É, mas é o município de Dom Pedrito, né? Do lado de Dom Pedrito. Nasci, né? Meu pai tinha uma terra lá. Ela tinha uma chacrinha? É, tinha uma chacrinha. E o que que o seu pai fazia? Capataz de estância. Quando eu conheci, por gente, ele já era capataz de estância. E tu te lembra das estâncias que ele trabalhou? Eu só me lembro da Cerro Verde, que era o Leopoldino, o pai. Ah, ele trabalhou na época do Leopoldino? É, do avô do Valdir, né? E na época a estância era muito grande ou não? Ah, era. Era 30 quadras, mais ou menos. 30 quadras? Ah, era. A estância Ferroviária que agora é de um Pereira. Mas agora estava repartido, né? E o teu pai comandava uma equipe de quantos homens, mais ou menos? Ah, isso não me lembro. Sei que nós criamos ali tudo, trabalhando com eles. 4, 5 campeiros e caseiro. Tinha açudeira, aquele tempo de açudeira. Tinha tempo por dia. Isso não me lembro. Naquela época que trabalhava, cortava o espinho, não tinha esse maquinário que tem agora, né? É, fazia limpeza manual no campo? É, manual no campo, pregava por dia, cortava o espinho. Esse serviço por dia, lavava, plantava, fazia lavoura, fazia arado. Não tinha trator, mas temperatura no boi puxado. Era no tempo do bagualismo? É o tempo do bagualismo, o tempo da campanha mesmo. Sim. Ali nós seguimos com ele, ali trabalhando. Chegava a época de esquila, para ganhar mais uns trocos, nós saímos esquilar também. Eu esquilava bastante até. Mas novo, muito novo, né? E esse serviço de esquila foi o primeiro que o senhor fez? Ou o senhor aprendeu, ou foi, no caso, as lidas de campo com o senhor? Não, pai? Aprendi assim. Né? Saía em máquina, saía em compasso, tinha aquelas compassas grandes. Até muitos anos falecido, o Irene Gonçalves. Até com 11 anos, já saía com ele lá. As máquinas de cancheiro, de beijoneiro. Tudo serviço de esquila eu fiz também. Então o primeiro serviço que o senhor fez na vida foi numa comparsa de esquina. A comparsa de esquina, 30 e tantos homens, a cancheiro até. Cancheiro, você lembra, isso aí, cancheiro. Sim. Das máquinas grandes, assim, agora não tem ovelha, não tem nada. Cada estância aí tinha 6, 7 mil ovelhas. Assim. Acho que dava essa estância grande, não me engano. Isso era só na época das safras, né? É, na época das safras. Quando eu vinha trabalhar com meu pai. Terminava a safra e eu cheguei trabalhando com ele no campo. E tu trabalhava com ele de peão campeiro? Peão campeiro, peão campeiro. E tu aprendeu as lidas já desde o guri? Desde o guri, desde o guri. Quando nós saímos, vou dizer, quando nós saímos da estância do Leal Capataz, nós saímos de Capataz. Saí de Capataz de tropa. Trabalhei de peão campeiro na estância, depois entrei de Capataz de tropa. Eu quero participar. Depois entrei e fui para posteiro. E depois entrei de capataz da estância. Tudo na Cerro Verde? Não, não. Da outra estância do Vale do Pai. Ali já não era Cerro Verde. E a sua mãe, o nome dela? Eu gosto de avós. Coitinha Castilheira, minha mãe. Ah, da onde? Dos Moirões, do povinho dos Moirões, perto de Vitiabeira. Moirões? É, Moirões. Perto de Vitiabeira. Toda a família da minha mãe é castilheira. Toda, tem até os primos irmãos que são da polícia, a polícia castilheira. Os primos irmãos meus. Sou da polícia castelhana, agora eu estava aposentado já. Eu fui esse tempo a livramento com a velha e eles vieram me visitar, tinha um que eu não conhecia, que estava em Montevidéu. Eles vieram me conhecer, vieram, aí vai passar para nós. Tem 5 da polícia. Até estava aposentado, mas faz tempo que não tem contato com ela, estou aposentado. São parentes da tua mãe? São sobrinhos da minha mãe, primeiros irmãos meus. Ah, que interessante. A família da minha mãe toda é castelhana. Tudo mora Rivera, Montevidéu. A cidade mesmo que era da mãe foi aqui nascida foi em Moirão. O povo vindo de Moirão, passando lá perto de... E vai para Rivera, município de departamento, era o município de departamento.
E a sua mãe, no caso, ela era somente do lar? Não? Só do lar, só do lar. Quando eu comecei a ser, sempre ela foi do lar, ela nunca trabalhou. Ela disse que ela trabalhou quando solteira, né? Ela trabalhava todos os dias, né? Depois que ela casou, eu conheci ela, ela ficou sempre do lar. Depois ela trabalhava com meu pai aqui na estância de Santa Luzia, aí meu pai faleceu, né? Há muitos anos que meu pai é morto. E o senhor teve a oportunidade de estudar ou não? Até a terceira série, assim, colégio de campanha. Sei bastante até ler, escrever, mas só colégio de campanha, não é? E aonde que o senhor estudou? No colégio castiano e outro pouco no colégio brasileiro. Tu vê, né? Ali na Serrilhada? Na Serrilhada, tem um colégio muito grande castiano. Agora não sei, faz muitos anos que eu vou na Serrilhada, mas nessa época, colégio mesmo ali, e o colégio brasileiro tinha que pagar. Naquela época tinha que pagar para te aprender. Depois meu pai pagava para mim estudar no Brasil. Naquele tempo não tinha colégio brasileiro, assim, disponível. Só tinha as professoras, essas professoras que tu pagava por mês para te estudar. Sim. Foi quando eu terminei de estudar com ela. Com a gente da... Aquela barriga Santa Rita que tem aqui, tem mais muitos anos, assim, da Dona Madalena até. Aí vai professora. Depois eu terminei de estudar no Uruguai. No colégio que se realiza, era departamento de Ribeira. Essa casa era perto, nossa, aquela essa casa era no Brasil e a colégio era no Uruguai mesmo. Então o senhor estudou, no caso, só os primeiros anos, só? É, só os primeiros anos. Aqui em conta a manutenção, o senhor estudou até 4 anos. Ah, é, eu saí na quarta série. Naquela época, com 12 anos, eu saí com parte de escrito, eu saí de cancheiro, 11 anos, eu saí de cancheiro nas máquinas de escrito. Hoje um guri não pode trabalhar assim. É. É, porque eu já fazia anos, eu falei. É que a turma da igreja, ficar com louco para chegar. A turma da esquila, eu era de outubro até janeiro, esquilava, a estância tinha 5 mil ovelhas, 6 mil ovelhas. Aí não te fazia o dinheiro mesmo para te comprar alguma coisa, você já saia para comprar essa esquila. Mas o dinheiro que o senhor ganhava era do senhor ou tinha que dar para o pai? Não, ajudava muito a minha mãe nas casas. Depois que eu peguei a trabalhar, nós era 12 irmãos. Eu ajudava muito. Se eu levasse um amigo para... Não agora, se eu levasse um amigo para as casas, botava para comprar esquilo, tu fazia muito amigo, né, tia? Tu leva um cara para mostrar, tu tinha para comprar as coisas, porque tu tinha com um amigo ali. Essa nossa sistema do meu pai. Podia levar qualquer amigo, né, para almoçar, mas tinha que chegar com outro, tinha que comprar as coisas, para ajudar nas coisas. Sim. Só nós não comprava carne. A carne ele tinha vontade, né? A carne nós era vontade. Todos os meses cadê uma vaca, uma coisa, né? Na estância dá, ele dava para casa, fazia charque no sistema, não tinha geladeira, não tinha nada. Né? Era aqueles valores de charque ali de bicho, né? Era a nossa vida. Aí você queria comer feijão com não, não tinha esses luxos. Nós temos agora, os caras que tem nossa queimada, pé no chão, tinha guri, pé no chão, para a mãe fazer um panelão de farinha de pão, mingau que chamavam, né? Com duas cabeças de anjo, chamava aqueles bolachão que achando, você entendendo. Dava para uma para cada nós de manhã, e ali depois só o almoço mesmo, né? Saia brincando com isso, né? E de tarde, não tinha café de tarde, não tem essa doença de café de tarde, né? Tu comia, fazia aquelas paneladas, aquele jica com feijão e charque ali, tudo, mas nós era só vendo a criação de hoje. Mas depois, você agarrava um chinelo, comprava um calçado, naquele tempo era tamancão. Comprava um chinelo, tinha guardado, sabe? Ele não, teu pai não te dava chinelo, arrumava roupa. Tu trabalhava, tinha que comprar roupa para ti, depois você ia trabalhar. E te ajudava até tu sair. Depois, né, tu tinha que ter virado. Mas a maioria dos guris daquele tempo era no pé no chão, né? Ah, era tudo pé no chão, tinha outro mesmo. Tu vai tênis, nem tinha tênis nessa época, nem tinha, né? Há 60 anos, 70 anos atrás, com 80 anos. Não tinha tênis, era aquela chinela do castelheiro que vinha, tamancão, bota de goma, isso tinha. E naquela época as crianças respeitavam muito. Ah, não, eu não lembro, mas tá com meu. Você vê, a minha criação agora, tenho 8 filhos, tudo senhor, não senhor pra mim, né? Porque a criação. Eu nunca nem gostei, a criação de. Chegou aquele, tu vês ali, aquele que ele tá ali, que é quase mais velho, senhor, não senhor. Eu chego nele, me beijo, me abraço, me beijo. Sim. O pessoal fica admirado, tá? Porque. Mas é a criação, hoje tu não sabe quando é o pai, quando é o filho, tu não sabe, tu pra cá, tu pra lá. Mas eu era que eu me casava, se fui mais escondido do meu pai, eu me casava, tu vês. Ele me pedia cigarro, mas ele disse, não, eu sei que tu fuma, tu entrega, eu tinha vergonha de fumar na frente dele. Tu fumou, já chegava aqui fazer uma, por exemplo, nós tínhamos uma coisa, nós alcançávamos, só nós dávamos uma olhada e nós não escutávamos a conversa da família que chegava. Mas tu vês, as crianças estão se metendo e tudo mais. Sim. E eu vi meus filhos, graças a Deus, quase todo esse ritmo. Nunca bati nos filhos,
fiquei vivo muito, muito novo, com criança muito nova. Quando fiquei vivo, tinha uma guria que era camarada com o Jolar, que era uma velha, tinha 2 anos. Um guri que trabalhava aqui no posto tinha 4, outro tinha 6, outro tinha 8. Criei todos. Criou os filhos praticamente sozinho. E aquele guri que estava que falasse que ali, aquele ali, não é dos Mazé, tem 2 Mazé, tem 3 Mazé que eu perdi. Tem dois vivos, tem 2 Mazé que ele. E aquele que comandava a gurizada. Eles criou os filhos, naquela época não era aposentado, naquela época já estava nos cartões. E ele que criou os filhos, criou os irmãos no regime do quartel, que ele criou. Ele teve 10 anos no quartel, que é rapaz. Ah. E criou os filhos, irmãos. Se dá um tênis para eles, que eles queriam morar sozinhos, eu tenho uma casa aqui na faixa ali. E ele se dá um presente para eles chegarem no quartel ali. E aí, entendeu? Foi fulano na mão lá, sabe o que fizeram. Meus meninos ficaram assim, mas nunca me deixaram nada a ninguém. E tem dois na questão da igreja, um belo e um fuxo. Sim. E aí, que nunca me deram problema, assim, graças a Deus. Dizia para mim, eu moro até uma casa bem feita da miséria, sabe aquela vida miséria que ela morar na minha casa, ela faz para você não cresce ali. Vai, às vezes eu tinha que trabalhar, ele estava no quartel, quando ele estava no serviço, ele me ligava e eu via. Fiquei em casa para ficar com ele de noite. E ele se criava tudo assim, nem bebe, nem fuma, nem. Vai ter graça. Ah, que benção. E quanto à anotação, o senhor com 13 anos pegou um de peão campeiro na Cerro Verde. É, Cerro Verde. Três antigas do Espaiva, né? Bota seis antigas até do Espaiva aqui. Sim, do Leopoldino Paiva. É, Leopoldino. Marcos Paiva. E nessa época, no caso da safra, o senhor ia para as comparsas de lã. É. E depois daí o senhor pegou como capataz de tropa? É, Valdir Paiva. Valdir Paiva. Aí depois posteiro do Valdir Paiva também. E capataz de distância do Valdir Paiva. Me explica para nós como é que é essa questão do capataz de tropa, como é que essa função? Capataz de tropa, tu tem os caminhões, Valdir vendia 300, 400 bois para Chicago, para Santo Antônio, como tinha naquela época. Aí tu arrumava 5, 6 tropeiros e levava por terra. Daqui da Serra de Alabajé mesmo, aqui a Chicago era 4 dias, era o gordo. E trazia pela estrada ou que eu fazia uma volta? Por a estrada, só pela estrada. Tinha das estâncias, porque ele tinha 3 estâncias no correio, assim, né? Ficava uma noite na estância, na uma estância que era São Leopoldo, que era dele, vou ficar na outra aqui, na Santa Luzia, que era da. Cargada do meu pai era capataz, foi capataz dele, meu pai também, mas já faz muitos anos. Depois foi o irmão meu, que até morreu aí. E depois daí sim já seguia pagando pastoreio, senão rodando, né? Chegava o pastoreio que não tinha por céu, só até rodar na noite a tropa. É, então, no caminho da serrilhada para cá, tinha uns lugares para deixar eles que era campo da própria família. Da própria dele, o dono mesmo da tropa. A dona foi capataz de terça, ele só envelava boi gordo, ele envelava 4 mil boi gordo lá. 4 mil? É, 4 mil. A terça é 60 mil. Agora ele está vindo para ele, pertinho do Guabiju ali. Ah. Ali não foi capataz, ali são o quê? Quase 60 quadros. Era agora, só que vender um ciclo para dar tudo fora. Mas na minha época, cuidado, era tudo uma só. Era duas estrelas pegadas, mas era só uma que funcionava, né? Então nós não tinha ninguém na outra fazenda. Agora vamos ficar, tudo está muito sendo roubado. E na época que o senhor era capataz de tropa, o senhor só fazia isso ou fazia outra coisa também? Não, então chegava e trabalhava de peão da distância. Tropeava e trabalhava de peão, ao invés de ser capataz de distância. Sim. Depois eu fui morar no posto. Aí quando o capataz dele saiu de lá e eu era capataz de tropa, eu entrei capataz de distância. Aí já não tropeei mais, né? Aí fiquei capataz de distância. Ah, então o senhor de início era capataz de tropa do Valdir Paiva. É, e peão campeiro, depois sobrou uma vaga e só foi para peão para capataz. Capataz estância, aqui uns quantos anos de capataz estância. E o nome da estância? Santa Elmira. Santa Elmira. No Guabiju. Muito falaram, 70 anos valeu. Agora está vendendo o guri, botou tudo fora, parece. E o senhor acabou de falar dos seus filhos, da família. O senhor casou em que ano? Eu dia 2 de fevereiro fez. Fazeria 58 anos que eu era casado, dia 2 de fevereiro. Eu fiz os cálculos aqui, 2 de fevereiro de 1964. Ah, por aí. O senhor casou com qual o nome da... Cicelda Ribeiro, era da Serra de Alves mesmo. Era brasileira ou uruguaia? Brasileira. E com ela o senhor teve 12 filhos? 12 filhos, teve de 4 e tem 8 vivos. O senhor já perdeu 4? Teve 4, só tem filho com...
com uma mulher de Egito mesmo, cara. Depois já não tem. Só com ela tem filho. São todos já adultos, pais da família. Eu meus filhos? É. Já são vô e bisavô. Vô e bisavô. Tem 17 netos e 12 bisnetos. 17 netos e 12 bisnetos. Bah. Já tenho bisneto com 14 anos. Mas daqui a pouco vai ser. Não vou chegar a essa idade. Não vou chegar a essa idade, não, é. Chega porque eu tenho uma companheira que me cuida muito bem, né? Se não fosse ela, te falo francamente, cara, não, tem que ser realista. Né? Sim. Se não fosse ela, não estaria nessa situação que eu estou. Né? Ela não estaria nessa situação que eu estou. Se os próprios meus filhos mesmo. Aquele lá que eu vendei mesmo, aquele que estava aquele dia que tu viste lá. Sim. Aquele amigo dela, sim, porque ela viu que eu tenho futuro com ela. Nós não temos dinheiro, mas temos saúde, temos graças a Deus, não devemos nossa vida. Nós viajávamos muito agora, que parou com a nós andamos aí, viajamos nos anos, até família lá, andei aí em Vitória. Tem um ditado que fala que ao lado de um grande homem sempre tem uma grande mulher. Ah, tenho, graças a Deus, eu tenho uma boa mulher para mim. Ela é mais velha que eu. Sim. Ela tem 3 anos mais velha que eu, 2 anos. E viu a minha vida, filho. A minha vida, porque deu aquele acidente comigo, parece que foi eu melhorar a minha vida. Sim. Eu estava lá no deserto, me dizendo, tu estava. Claro. Não morri por uma felicidade. Não é que essa família lá também, porque eu vivi acho, com 13, 14 anos com a velha lá. Sim. Mas eu não me queixo, mas a minha vida mesmo, essa companheira que eu tenho aqui agora. Não me queixo da família de lá também, porque nós temos que fazer uma. Nós temos que fazer para o cara viver com ela. Sim. E se não se dá, se cria, quem sabe se eu estaria com ela, não estaria também. Podia estar também dentro de volta. Mas não surgia essa para mim que surgiu agora. Né? Sim. Não estaria de novo, minha vida aqui é meu nome, não tem dinheiro, mas eu vivo uma vida encantada, pô, é a minha casa. É a minha casa aqui, a minha casa é outra aqui, é dela. Mas a minha vida, nós temos só 2 anos. É, uma mulher, no caso, uma companheira, não tem preço, né? Não tem preço. Não ela, tem. Ela deixa, é mais companheira, chega a ser uma mãe pra gente. Essa aqui pra mim é a mãe, tipo, ela vai, em qualquer lugar que ela vai, sempre ela se lembra de mim. E eu gosto da cervejinha, ela não se importa nem que eu tome. Mas eu não vivo bem, né? Sim. Eu sou igual, aqui é a minha idade. Meus filhos não contam, ah, pai, essa Maria são da igreja. Sim. O que tu acha eu com 80 anos? Estou bem definido, que eu vou privar um gosto que eu faço, o que eu vou fazer agora para diante? Nós só temos que ser comigo, porque não vou adquirir mais nada. Porque tem gente que está com 90 anos, ah, amanhã que não vou comer, não vou beber, porque eu deixo os filhos para tudo fora. Né? Sim. Então tu vem curtir a tua vida, tu poder curtir a tua vida. A minha agora é só. Aproveitar. Né? Então o senhor trabalhou 20 anos na estância do Valdir Paiva? É, 20 anos, 24 anos com o Escatão. Ah, tá. Depois das estâncias, não foi uma estância, foi mais de uma com o Valdir, não? É, foi com o Escatão. Depois o senhor foi trabalhar também de capa da estância, na estância da Palma do seu Luiz Lauri Escatão. Cuidava todos os fazendeiros, cuidava São Joaquim, cuidava da tia dele aqui na Boa Ventura. O que vai para Dom Pedrito? Ah, tinha outra aqui? Não, a tia dele. A tia dele? É, a velha Maria Rosa. Ah. E a da tia da mulher dele. Aí eu cuidei para ela também, cuidava duas situações lá e uma aqui. Tu cuidava lá da São Joaquim, da Palma? É, eu cuidava, os assuntos ele vendeu, né? Eu cuidava São Joaquim e a Palma. E cuidava a Boa Ventura aqui. A Boa Ventura onde ficava? É, aqui não, porque vai para a ferraria ali, vai para o Pedrito. Ficou até pro Guilherme Escatão, acho que a velha deixou pro Guilherme Escatão, mas deixou pequenininha, na época era 12 quadras, mas depois ela vendeu, acho que o Guilherme ficou quase 2 quadras, 3 quadras, e a casa. E lá então, o senhor trabalhou 24 anos? Não. Queria crescer no Escatão, quase tudo. Essa instância antes pertencia ao Rubens Rosa, né? É, eu não conhecia, eu não conhecia, não pode dizer nada dele. É. Eu não conhecia. Que era o sogro dos Escatão. O sogro dos Escatão. E lá é um lugar muito lindo, né? É? Lá na Palma, lá. Que? É um lugar muito lindo. Ah, é, porque a estância era. Quando a estância era um luxo, a estância era. Não conhecia, já conhecia, sim. Sim, conheci. Agora, pessoal, vou colocar aqui uma foto dele, com o ex-patrão dele, o Escatão. Ele tratava muito bem o senhor lá. Ah, era o relíquio dele, assim. É? Ah, era.
esposa ele se separou, mas eu sempre fiquei com ele. Depois, aí quando ele arranjou os campos, eu não fui cuidar com a minha marinha ali, morava. Mas ele me deu um campo. Ele me deu um campo, porque aquele campo lá na barragem, lá na barragem. Até eu existi, mas deu aquele crime com nós lá. Aí eu fiquei sem casa, né, para morar, e aí os meninos eram mais derrubi o campo. Mas era dividido e era vivo, né? Sim. Ele foi o melhor patrão da minha vida. Acredito para todos os empregados que trabalharam com ele, ele não tinha preconceito com empregado, não tinha nada. Ele não tinha empregado, ele era tudo. Ele era patrão que eu encontrei na minha vida, foi isso, cartão. E a mulher dele também é muito boa, cuidava muito dos empregados, era muito boa para os empregados. Ela me dizia seu filho, quem trabalha precisa ser bem tratado, porque quem rende o serviço já precisa ser. Vai com mulher. Tem uns perros, comiu bem, dormiu bem, ela limpava. Pá, dela lá de casa, mas ela dizia, ela relaxada, não dava, não gostava de dar nada para os empregados. Ela não, ela não comandava a cozinheira, estava servindo a comida, uma roleta assim, estava botando a roleta e ela estava provando a comida, mas a comida estava boa para os empregados. Era muito boa. Para os empregados era sensacional. Assim. E as coisas dela, mas ela era marido, não, para os empregados, isso era, respeitava ela. Assim, tudo. E agora eu me lembrei do detalhe. Na época que o senhor trabalhava na fronteira, o senhor chegou a trabalhar com contrabando ou não? Ah, trabalhei. É? Porque não passou por causa de passar o dia de contrabando. Sim. Nós dormíamos de dia e. Nós dormíamos de dia e de noite nós tropeávamos. Tropeava grande, 200, 300 bois trazendo do Uruguai. Tá, mas é só trazido de lá ou levava daqui para lá? Não, só trazido de lá, só de lá. Porque tava melhor o preço aqui. Ah, sem comparação. É. Eu comprava lá e vendava aqui, eu comprava gordo, eu vinha direto para. E me diz uma coisa, e vocês, no caso, dormiam de dia no meio dos matos? Não, dormia na estância. Ah. Ali é fronteira, né? Sim. Os caras traziam para nós ali perto da fronteira, nós só passávamos para o Brasil. Nós entregávamos ali. Ah, trazia. Os caras traziam, porque ele comprava ganado para o fundo, os pessoal lá traziam, nós entregavam lá. Eu chegava meia-noite, eu chegava 2 horas, nós integrávamos na. Na madrugada? Na madrugada, na fronteira. Nós só passávamos para os campos do Vadeiro ali. Ah. Então, passava a meia-noite esperando chegasse até para cruzar, né? Sim. No que eles viram, davam sinal, nós já encontrávamos. E me diz uma coisa, não tinha enfrentamento com a polícia, essas coisas? Tinha, mas sabe, naquela guarda comia muito dia. É? Muita bolinha. Tinha polícia aqui. Lá na região, tinha pouca polícia brasileira. Mas Castilhão tinha muita. Tinha posto a polícia castelhana. Eu nunca era prendeu, nunca fiz mais ele, comia muita bolinha. Comia para os dois lados. E, mas era um, vamos dizer assim, era um contrabando diferente, porque ele. Se não era roubo, né? Quando era roubo era porque era do lugar, era contrabando. Sim, mas é que eu já escutei registros. Era, sem documento. Que traziam, no caso, o gado direto de lá. Direto, sem documento nenhum, né? Entregava e o que comprava que tinha instância fazia documento, né? E o contrabando era algo tão comum na fronteira que muitos fazendeiros enriqueceram do Brasil. Ah, me chamava de pão, ficou milionário. Os Pereira, tudo aí, das coisas. E falando nesse personagem do Valdir Paiva, ele era carreirista? Ah, e grande. É? Ah, e grande. E o senhor, e ele criava os cavalos lá na fazenda? Criava, e aqui tinha uma área grandíssima aqui na Bajara. Ali no. Atrás do Prado, viu? Ah. Da Atrás do Prado, não, até da São Judas, da Balança Velha. Uma área grandíssima. E a manada dele era uma espécie de cuidar lá, Santa Mira, né? Para esse campo era campo de Ponte Verde, não tinha pastagem, era campo natural, né? Sim. E ele tinha uma cabanha. O cabanheiro era diferente de mim. O cabanheiro era cabanheiro. Não tinha nada que ver com o cabanheiro. Era cabanha só para. Para carro de carreira. Tá. Padrinho, botar água em cria. Para fazer. Não sei como tem esse ar aí. Lá era dele. Mas aí o capataz de não tinha nada que ver, não. Aí tinha os cabanhos. O capataz da cabanha dele tinha os empregados, dois, três funcionários da cabanha, né? E os cavalos dele, no carro de carreira, eram de raça ou não? Ah, puro sangue. RPSI? Ah, é, puro sangue. E nós. Mas perdeu muita carreira com o bar. Os cavalos dele, isso aí não se importava com o cara. Até quem está com os cavalos dele, com os cavalos dele, pega. Perdeu muita carreira com os cavalos dele, bar. Eles são cavalos, às vezes não são cavalos para. As carreiras de campanha, né? Para lá do filho do Uruguai, ele perdeu uma carreira grande lá. Sim. Ele era um cara tão carreirista, que ele ia tocar os cavalos para nós lá, o Badir. Quando era até um cara que ia cuidar para mim, era todo dia até. Me chamava o cabo velho, se não vai,
não vai na pica essa potranca, não vai soltar. Eu acho que o cara, quando apertou para tocar, ele custou sair, né? E ele me disse, vai vender a pica, vai e paga depósito. Ele paga depósito, ela vai se negar e o cara vão ter que tirar muito, né? 450 metros. E a potranca vai ter, ela tem classe para matar, mas o cara matar, você tem que sentir, foi a mesma coisa. Sim. O cara me saiu, bem me saiu com dois corpos de cavalo. Eu fui, entendeu? Oi, igual. E ela veio e matou. Por sangue, né? O cara lá está morto. Matou, quando matou, o senhor de cavalo, é nossa, que não faz potranca também, Deus. Me engano da minha cabeça. Ele deu uma carreira para mim, não. Porque o cara é carreirista, né? É, sim. Ela não vai ter condição de brigar, bem se ele vai. Daí paga, depois não leva a potranca, né? Que ela vai soltar mal e o cara vai surrar para matar, né? Quando ela cansou, o cara não vai brigar, ele não brigou pelo menos. Que essa coisa. E falando desse personagem, né, seu Chino, há um comentário que, do pessoal mais antigo que ele teria trocado um. A mulher foi a época, né? É. Voltaram na minha época lá. É? É, mas essa época não era capataz, era empregada. Ah! Era a dona Neiva até. Chegou quase de madrugada. Diz que foi trocada para uma. Ela morreu essa mulher dele, agora ficou bem nova, porque era uma mulher boa. É. Ele era muito ordinário, mas ela era muito boa, tipo. Sim. Ele não deixava ela ver que não olhava para ninguém. Era uma mulher bem novinha. Ela deixou o dele de morrer, ele ia lá, não vivia mais com ele. Mas ele antes ele foi casado por um tempo com uma carioca? Né? É, na carioca eu conheci também. É. Tinha uma irmã minha que trabalhou com ele, mas era a mãe do Ney Coitinho. Ela trabalhou com ela também. Na carioca, mas toda ela. Ele não ia visitar ela, a mulher era filha do general, e aí ela conseguiu ir para o Rio, ela não quis ir mais. O pai não deixava vir mais. Era muito boa para a mulher, o estúpido. Sim. Foi muito prolixido, com as mulheres foi empregado também. Mas E essa questão do Valdir, o pai, você o conheceu, ele já era fazendeiro? Ou... Não, não era. Não era? Não era, ele morava. Ele tinha um campo ali pegado no meu pai, capataz, o pai precisava na toda a família, nasceu o capataz dele, porque meu pai ajudava ele. Eu sei o guri, meu pai. Ele, todos os filhos, meus irmãos, tudo foi capataz dele. Ele botou tudo para a consideração com o nosso pai, né? Ele era pobre. Mas eu me lembro dele, o guri, mas me lembro dele. Ele só tinha um campo. Só tinha um campo, 5 quadras, ali pegaram aquele ali, meu pai que cuidava para ele até. Quando ele não tinha campo, não tinha nada em outro. Tipo. Ofereceu comprar chazá. Depois que começou a crescer aos poucos. É, tinha o campo, e parava na estrada do meu pai era capataz, não sei. Ele ia lá em casa, nós era muito bonito, ele ia jogar futebol, ele jogava muito futebol. Né? É? Tinha os pais na chegada do meu pai, ele jogava futebol, era uma coisa. Meu pai jogava também, ele fazia, jogava, tinha um time grande lá. Né? Não era um gurizote, mas se o Valdir fosse vivo, ele estava ali, pô. 80 pequeno, né? Mas é que eu. É, devia ter uns 100 e poucos por aí. 90 anos já está ali, se fosse. Faz 20 anos que ele é morto, eu acho. Sim. E depois lá da Estância da Palma, lá em Candiota, o senhor, no caso, foi residir no, na chácara e no bulicho ali da família Bruno, Passo Real. É, Passo Real. Ali o senhor morou 10 anos. Ali morou mais até. É? É, ali quando eu recordo lá, foi chegando ali. Mas eu vivi com a velha, 12, 13 anos, mas eu acho que foi. A morar ali foi para fazer uns 10 anos que fui morar ali, né? Quando os cartões me indenizou, ele arrendou os campos, aí ele me deixou um campo lá no fundo para me criar até o fim da minha vida. Era quase pouco. Mas eu existisse, o campo era meu, né? Você me deu o fim da minha vida? Sim. Mas se eu faltasse, meus filhos eram obrigados a entregar para ele. Mas como deu aquele problema, saíram comigo lá, o cara não tinha condição de ficar lá. Aí eu vou comprar ele, meus bichinhos com ele. Mas o campo que o senhor que ele cedeu para ti não era ali perto do Rui? Do Rui aquele lugar bem deslocado? É. Mas ele deu ali. É? É. Ah, tá. Ele deu ali. E na época que o senhor trabalhou com esse cartão velho, para diferenciar o pai do filho, o pessoal comenta que ele tinha uma coisa assim de procurar dinheiro, procurar tesouro. É, acho que foi o que foi. Alguns comentários também. Ele está enterrado lá no Cerro da Palma, os cartões. Tá. Ele fez, sabe aquele cerro que tem lá? Sim. Ele está lá enterrado lá. Ah. Ele pediu para os meninos dele, quando morresse, fizesse uma. Botasse bem no Cerro da Palma, lá, o menino botou lá. Aí acho que ele foi. Colocaram as cinzas dele lá, né? Ah, sim, foi assim. Aquele mar e colocaram lá. Ah. E.
Então, no tempo que o senhor teve ali no boliche da família Brum, ali, que o senhor teve, no caso, o senhor teve um relacionamento com a Maria Brum, né? É. E aí deu um incidente sério com o senhor lá. Ah, foi, esse acidente violento. Conta pra nós o que aconteceu lá. Aquele lá foi... Tá, isso foi um assalto. Um assalto. Nós tava... Eu me levantei. O cara que se levantou, o cara que dormiu na rua. Aí eu me levantei cedo, tomei... Mas eu não saí pra rua, eu nunca saí pra rua. O cara que veio, saiu, ficou ali sentado com nós, tomei o mato. Aí eu disse, eu vou pegar os cavalos, que eu vou pegar um rio lá no meu campo, porque eu tinha um campo, né? Vou trazer pra baixar pros guris. Ele disse, eu vou tirar leite. Sim, se eu me levanto, eu sempre tenho um revólver, com o tapado, tudo. Se eu boto o revólver na cintura, eu tinha morrido. Graças a Deus, já estava comigo pra mim. Não. Aí minha mãe perguntou pra mim, quem me leva aí em Brasília a botar revólver? Ele botava meio garoto, vou botar um abrigo, vou botar pra ter borracha. Tá. Saiu, ainda a velha disse, fecha a porta, você tem a mania de deixar a porta aí. Você ficou deitado, né? Você tem a mania de deixar a porta encostada aí. Eu não fechei a porta, cara. E aí o cara cruzou com a mangueira e eu entrei no guarda-pão, tinha um guarda-pão aberto assim, mas a rede está tudo piadinha, você tinha a rede, tudo para a rede parada, parecendo aquele pedreiro saindo. Aí eu acendi o bico assim, e gritei pro cara, você me roubaram todos os perigos pretos, os perigos pretos aqui saíram tudo dentro do cavalete dentro. Mas no oitavo guarda-pão tinha um marmeleiro bem coposo, e aí, claro, quando eles viram nosso movimento, eles deixaram ele na garagem, estavam dormindo na garagem, né? Nas garagens, não, nas estribarias, que nós temos muita coceira, assim. Sim. E aí ele, quando ele viu nosso movimento, ele ia separar lá no até naquele marmeleiro, assim. E aí, quando vai, cara, aí eu gritei pro cara, o cara que eu tinha roubado todos os perigos pretos. Eu digo, eu vou lá, pensei, eu vou lá dentro, pegar um revólver, vou ver nas coceiras, pode ter gente aí na... Se lá que tinha que ter vários perigos pretos, achei que tinha que roubar. Sim. Aí, você não tem nada, Deus está clareando, não. Sim. Aí ele estava cruzando a cômoda que vai levar o filho para o colégio, né, de ver. Tinha ele, falou, não tem. Não tem nada. Eu botava as botas, agarrei as botas, tinha um banco assim, vamos caçar tudo, correr assim. Agarrei as botas borracha e recuei para trás, me sentar assim para botar as botas. E me saltaram, mas eram três. Né, tinha um guri aqui que não apareceu, um guri, o menor. Eu me saltaram, meti o revólver aqui, aqui na frente. Não tem bola com o assalto, pode ficar bem quietinho aí. Já me revisava antes. E o senhor nem chegou a pegar o revólver? Não, eu peguei de esposa. Ah, pegou depois? Peguei de esposa. Aquela hora aí eu gritei o careca, digo, chega careca, digo, chega, tô sendo pegado. Aí o careca veio correndo e ia caçar o careca também. Aí a velha viu, gritei lá e ia. Mas as velhas não fizeram com a velha, nem tocaram na velha. Me dava muito em mim, porque eu batia por ele. Dizia, cala a boca, nego, não vou te apagar. Aí o careca disse, pai, o que? O cara que tinha lá dentro, não, rapaz, não podia fazer nada, eles se derrataram juntos, os dois derrataram, né? E encapuzavam esses macacão que nós cortaram, esses macacão da FE, tá. Eles cortaram as pernas e nós sacaram a cabeça, e ficamos os dois, eles sentaram juntos. Tá. A velha veio e já ataram a velha junto com nós. Não ataram a velha, afinal a velha senta perto de nós. Né? E a velha pediu que não me ajudasse, me dá o coice para ficar nela. Aí, prova, se pá, é horror mesmo. E o cara, cala a boca, rapaz, cala a boca, eu tenho fedeiro à toa, mas não podia fazer mais nada. Eu vejo que o cara veio morrendo ali. Sim. E aí levaram a velha para dentro. Me lembro como fosse hoje. Me lembro que os caras como fosse hoje, nunca vamos sair na vida. Levaram a velha e eu da corda sentindo o grito, velha, nós sentindo o grito, velha. Mas nós encapulados e atrás dois juntos com a corda, assim. A minha tarde vai piscina até agora aqui. Eu fiquei assim, de boca arrastada no chão. Atado, nós atados. Eu não sei o dinheiro que eu tinha. Eu arrebentei as duas cordas da mão, você foi, não foi a coisa. Fiquei com as mãos livres, né? Tá. Aí eu me desenrolei as cordas, me desatei, fiquei desatando desatei o careca, só cortei, arrebentei as duas da mão, o careca ficou se desatando. Eu saí correndo, estava dentro do vidro, grita velho. E aí o careca me disse assim, não vai, filho, vou entrar junto. Eu disse, cego, não, vou rebatar debaixo do abajur. Nós com machado, com facão ali na garagem, no galpão, não peguei, não tem nem pegar nada. Assim. Se eu pego qualquer um pedaço de pão, eu me dou bem. Porque ele não estava esperando. Sim. Ele estava agachado até, mexendo essas coisas assim, pegando os outros, revolindo. Aí os caras não morreram até debaixo do abajur. Eu entrei correndo, essa casa era assim, não sei se tu tivesse, era tudo correndo assim. Porque quando eu entrei, assim, está agachado. Fez um pedaço de pão, deu na cabeça e me agrando. Né? O senhor entrou de mão limpa? Eu entrei de mão limpa.
Tá. Clássico, não. Entrei, cheguei o carro do meu revólver. A nossa câmera assim, aí consegui. Se eu entendi, está bem na entrada, assim, guarda-roupa, o cabo do revólver está numa baixa, mas ele não tinha pegado, não tinha pegado os outros, da velha e do careca. Quando eu cheguei no revólver, eu gritei, pulei por cima dele. E aí, quando ele me atendeu, pegou o primeiro tiro aqui, olha, segundo, botou dentro da boca, até que ele. Aí, o terceiro me pegou aqui, ó. E eu consegui agarrar o meu revólver, metendo com ele. Não sei se eu vou lá, que eu estava com as mãos pretas, assim, viradas, o revólver saiu, bala muito antiga. E aí, diz os dois revolvers dele e aí você me perdi. Aí me entreguei, não, nunca me subi. Aí você ele chega me faqueando. Meteu na faca. Meteu na faca? Ai, meu Deus, eu cinco facadas e três tiros. Quando eu vi que me entreguei, eu deitei, eu vi que não tinha mais volta. E vi quando o careca entrou. Eu vi, matou o careca. Mas o careca foi te socorrer ou não? Não, o careca, eu vi quando ele, porque você soltou e veio o careca. Tá. Eu ouvi quando eu estava lutando com ele, o careca me gritou: não te assusta, filho, que eu estou contigo. Não te assusta, que eu estou contigo. Ele já estava sentindo os tiros, né, o careca? Sim. E ele se veio, ele não chamou a mãe dele, ele era meu amigo, mas estava só amigo. Só amigo. E aí ele veio, aí o outro estava na caminhonete, o outro não apareceu. E veio correndo, se encontrou com ele na cozinha ali, tem várias debates. E aí cruzaram por mim, aí eu estou caindo, morto assim. Mas estou me dando conta de tudo. Tu tava consciente? Tava consciente, sim. Mas tu se fingiu de morto ou não? Eu fingi de morto. Aí eu vi que ia morrer. Não, tu vê que eu estava ali fingindo de morto, o que matou o careca veio correndo e me levou na cabeça para me puxar assim, né? Tava caindo os pés da cama assim. Tá. E o que veio balhou me salvou. É? Que é, foi deixa que eu já apaguei, ele me deu consciência com o cachorro. E você foi? Você foi, aí eu tive. Eu vi, eu cheguei e matou o careca. Coisa, é uma coisa muito horrível. Tá, e a dona Maria? A Maria matou na caminhonete. Porque para ele tinha matado os dois, né? A velha não sabia que tinha matado, ela não sabia que tinha matado a velha. Tá, mas depois que o senhor estava ali naquela função toda, que mataram o carreco, o senhor estava ali, caiu no chão, estava consciente, mas não sabia o que estava acontecendo. O que está acontecendo? Aí eu agarrei direito a canja. Eu digo, vou me escapar porque eu vou me matar. Eu passei pelo careca que estava morto, depois assim, com a... E a velha não sabia assim, que a velha tinha fugido, sabe? Uma velha saiu de ré e caiu na valeta, aquela que atravessa para o Guimarães ali. Sim. Ela nervosa, a caminhonete tinha que sair de ré na garagem, né? Eu acho que ela nervosa, e ali eles mataram dentro da caminhonete. Ela tentou fugir. Hã? Ela tentou fugir. E ele conseguiu sair da garagem, porque eles estavam com ela na garagem para fugir, que eu não entrei já. Já tinha feito roubo. E ela tentou sair de ré e caiu na valeta ali, eles mataram ela. Eu não sabia que tinha matado a velha. Mas eles mataram ela antes de atirar no senhor ou depois? Não, mataram muito depois, foi quando ela tentou disparar. Ah, tá. Eu acho que foi quando ela tentou disparar, porque eu não sabia que tinha matado ela. Eu nunca soube que tinha matado a velha. Porque a Fio Silva me admirava, eu tinha muito mal na CTI. Que eles entravam lá, o Sérgio, se deram até lá para me ver, né? Eu perguntava para a velha, não, mas não serve mais vindo, não serve mais vindo, me disseram. Depois, quando o Nadir, meu irmão, entrou para a CTI que não estava, e aí eu falei, Nadir, engraçado que ela, me lembro que fosse hoje. A velha Maria veio aqui, não, mataram ela também. Puxaram ela aqui, aí foi. Aí o senhor ficou sabendo um dia essa coisa? Ah, uns 5, 6 dias depois. E o senhor ficou quantos dias no hospital? Fiquei na CTI, fiquei uns 7 dias na CTI. Depois fui pro quarto, fiquei uns 10 dias no quarto. Porque eu não estava bem, até aí meu guri aqui mesmo. Pedi pro doutor Elcio, que era uma vez, não dava pra fazer uma baixa, era tanta gente que chegava. Tantas vezes, muito sou curioso também, né? Assim. Um crime desse, muito sério para a curiosidade. Eu tinha uma família muito grande, aí ele pediu para o doutor Léo se não dava para me dar uma alta para o pessoal passar no hospital, não sei, de gente à frente ali. Pá, pessoal, tudo bom mesmo. A turma da curiosidade vem quase tudo de atrás do meu. E isso que ano foi, mais ou menos? Foi em 2000. 2000? Hã? Na época eu estava em Candiota, pessoal, e eu me lembro que foi um crime bárbaro, né? Que foi assim. Que ganhou uma repercussão grandíssima e eu acho que até foi notícia a nível nacional. Ah, foi, depois de uma subvenção. Desse crime que teve lá na chácara da família Brum, na época a dona era Maria Brum, dos três que moravam ali, o único que sobreviveu foi o seu Chino, né? E o seu Chino, com certeza, o senhor é um milagre, né? É. Por ter recebido três tiros e mais facadas. Cinco facadas. Cinco facadas? Eu fiquei aleijado essa mão aqui.
Aqui foi pro aqui, eu me agarrava na faca, ainda me regularam, né? E outra, básico, e outra que me partiu aqui, me metiu aqui nas áreas, sem ter nada agora aqui. E na época que aconteceu isso com o senhor tinha algum filho evangélico ou não tinha nenhum ainda? Filho? É, filho. Ah, tinha, tava, filho tudo lado. Tinha uns pequenos, pequeno. Era pequeno? É, só tinha aquele que era grande, outro mais velho. Tá. Os gurinhos, outros tudo era pequeno. Mas nenhum era da igreja na época? Não, nenhum era da igreja. É. Aí eu estava aí, mas quando eu cheguei aqui na coisa, fui muito bem, o pessoal aqui do canal correu por mim assim, tanto tempo que não corresse por mim lá. Tudo, Glênio, aquele cara do Miraboa, deu a vida para ele, para a mulher dele. Porque eu cheguei a chegar baleada na casa de Pedrocila, lá no Miraboa, eu cheguei baleada no Miraboa Pedrocila. Ah, tá, então o senhor saiu da onde o senhor estava, o senhor foi baleado dentro de casa? Dentro de casa. Aí depois o senhor foi para onde? Fui para o Miraboa, fui caminhando, me agarrei nos arames e fui chegar lá baleado. E aí cheguei numa vizinha ali que passa o... A ponte, um guri, só dava bem com esse leite. Estava tirando leite e eu gritei, ele disse, tia, me chamou até na gíria de grana ali, que na sala eu estou muito baleado, estou muito ruim. Aí já estava perto para ele. Tá. Aí me sentei no chão e disparou. Disparou? Falei, nunca mais. Aí fui de novo, sabe aquele colégio que tem ali, né? Sim. Aí fui, eu vou chegar lá na sala dele. Aí cheguei, fui me agarrando os arames, me pedi para você chegar até a porteira do Miraboa. Aí eu estava me embalando assim, aí a mulher do meio da Santa. Elas passam o enchido, bem nessa hora, ela pode estar. Né? Porque eles vieram correndo, foi me salvar. Aí o Guilherme foi chamar, muito de empenho, foi na Vila Operária, porque não tinha pouco telefone. Sim. E aí ela ficou me espetando de sangue, porque esse tiro que eu tinha que perdia muito sangue. Ela ficou, quando eu fico, me deitando, botou um banco, assim, botou coisa, me deitei por cima do banco, e esse tiro que perdia, já estava sangue, chegou. Você veio degolada. E depois de me salvar, foi a mulher, né? E ele foi buscar socorro lá na Vila Operária? Aí o Grêmio já trouxe. Ele que foi buscar socorro na Vila Operária, no Grêmio. Eu fiquei no galpão, né, com ele ali no galpão. E quem é que vem Vem a cara que tem na candidata, tá? Samu, a polícia veio a brigada, tudo. Tá. Aí o Grêmio queria me entrevistar. O Grêmio disse, não, vou lá embaixo, que tem gente morta lá embaixo, tá, pra brigada. Se aqui me pediu auxílio, eu vou levar ele e vou entregar pra família dele, pro Grêmio. E levaram o senhor para o hospital da Candiota? Levaram para o hospital da Candiota. De lá me disseram que estava urgente para... Para Bagé? Para Bagé. Veio duas enfermeiras comigo. E quem é que atendeu o senhor lá em Candiota? Ah, não sei, eu nem me lembro. É. Sei que o milico da brigada era Getulino, lembra do Getulino da Bahia? Sim. Ele esteve lá no hotel, aquele filho lá, mas não me lembro de merda. Doutor Rui parece que foi. Não me lembro que foi, doutor. Há muitos anos. E esse tempo que o senhor teve lá na chácara da família Brum, o senhor também trabalhou fazendo um alambrado lá na Cesta Mimosa? Ah, muito tempo. Eu e o careca fazia no Brema ali, o chofé, o alambrador, tudo. E eu cuidava o cadáver e cuidava a mesma. Aí, até sei qual era o Arthur Creco, falei, até que era agora trabalhando. Né? E na época que o senhor morou lá, o comércio funcionava? Funcionava, mas era pequeno o comércio, né? Eu vendia bebida e fumo, né? E as carreiras funcionavam? Funcionava, porque fui eu que fiz tudo a cancelada. Ah, é? Ah, claro que foi reformado, porque teu pai me deu uma força até. Chamou que era vereador lá, você Odilo mandava uma cancha toda pra mim, né? Ela estava desatirada a cancha, né? Aí eu sou muito Odilo, né? Sim. E aí ele mandou passar a máquina, parei a cancha de ponta a ponta pra mim. Aterrar a cancha pra mim. Terraplanada? Terraplanada, deixou que na prata. Né? Aí olha, veio, botei luz, botei tudo. Mancharam tudo lá. E aquele carramanchão lá? Ah, tudo fui eu que fiz o manchadeiro. Mandei renovar tudo. E ali onde faziam, no caso, as... O remate? Os arremates? Ali fui eu que mandei fazer tudo ali. Tá. E aquilo ali, no caso, era coberto com zinco? Que era? Não, com palha. Com palha? Com palha. Ah, era um carramanchão? Era um carramanchão. Tinha luz, eu botei tudo, arrumei a caixa de água, um espetáculo. Tinha, fizeram banheiro também? Ah, fiz, arrumei tudo. E fazia pega grande lá. E teve muitas carreiras lá? Ah, tinha muita carreira. Era de quase domingo e reunião. Pessoal que eu fazia, eu tinha cada carreira. Ali foi que eu comecei a me pelar. É? Ali foi que eles me botaram no mato, quando eu perdi, não tinha sócio no Goiás, eu tinha sócio. Sim. Ali que eu estava. Teu pai até um dia me disse, teu pai me disse, eu sinto que você está aí da isca dessa gente aí, dessa gente, eu conheço mais que senhor. Aí comia as bandeiras, não gostava, não fez. Teu pai me disse uma volta para mim. Até me deu uma carona na Vila Operária ali.
me pediu, às vezes eu vou lá para lá, me levou lá em casa. Ele tinha uma rural, o que é que mais? Mais fino? Peru, isso mesmo. Ele foi e me falou, me disse, ah, muitos anos, o senhor está de boa, essa gente aí, você conhece? Ele é o sargento do meu irmão, né? Ele, o meu pai é Rita, é parente dele. Claro, eu conheci o teu pai muito, cara. Lá, tinha uma chácara na Santos, né? É isso. Plantava cebola ali, né? Plantava cebola, tinha um tempo de leite. Mas teu pai também é rei, né? Nunca mais vi ele. Ele tem a mesma tua idade, 80 anos. É a mesma idade? É. Você lembra bem de mim, ele? Ah, com certeza. Com certeza, perfeito. O seu Chino, o senhor, no caso, se aposentou em 2001. 2001. Depois de 44 anos de serviço. 44 anos de serviço. Fora que eu não assinei carteira, né? Naquele tempo não assinei carteira. Só de carteira assinada, 44. 44. Deve ter ido quase uns 50. Passou a vida inteira trabalhando. Não, até que nem trabalhava muito com os cartões, tinha uma baita moleira. Mas nada, patrão, que eu peguei na minha vida. Mas... E o senhor também foi tradicionalista, o senhor fez parte do CTG, né? Ah, fez parte, tudo que você candidato, eu tinha. A sua piqueta Palma, da Estância, era muito forte a sua piqueta. Ah, tinha um piquete lá? Era a sua piqueta Palma. Ah, não sabia. Era filiado no Crivino. Ah, no Crivino? É, no Crivino. Ah, não sabia. Era a sua piqueta Palma, da Estância, era um piquete fortíssimo lá. E era com o pessoal de lá? Era com o pessoal de lá, botava só empregado, não. Nós nunca ganhávamos, nunca botei ninguém, porque assim, as piquetas eram muito fartas, os cartões que estavam caminhando na cooperativa, assim, nós levávamos arroz para os rodeios, né, para os piquetes, né, tinha barraca, tinha grande, o Delfino me deu uma barraca muito grande, criado assim. Então, as piquetas eram muito... Os caras de lá, os caras se ofereciam para mim, direto, onde é que eu quero? Os empregados me ajudam, vou botar, mudar, sabe, quem são os caras, vão lá. E esse piquete da Palma, tu fosse patrão dele? Patrão dele muito tempo. Ah, que interessante. Mas durou pouco tempo ou não? Não, durou tempo. Uns pontos rodei para atirar, tudo nós. Mas nunca ganhamos quase nada. Era o piquete, no caso, que participava de provas campeiras? Era tudo, atirava, tudo, desfile, tudo. O senhor botava bastante gente no desfile. Desfile eu sempre botava bastante gente. Porque não tinha cavalo, andava cavalo na estância. E aqui quando também o senhor participou da CTG Candeeiro do Pago? Ah, fui ajudar o senhor Armando, o senhor Armando era capataz da campeira. Ah, o senhor fazia parte da Invernada da Campeira? Da Invernada da Campeira. Na época que do patrão Armando Rito? É, o Sérgio Bruno era o patrão, o Armando Rito era capataz da campeira. Ah, capataz da campeira. Participou também do CTG Batalha do Seival? É, aquele balaio, como é que é o CTG Lanceiro? Lanceiro da Liberdade? Aí o Vento Chucro, eu fui patrão. Esse Vento Chucro, onde que era? Ali da Rio Emílio. Ah, da Rio Emílio? É. Porque é Vento Chucro. E o velho Viadeiro não fazia parte? Fazia, o Viadeiro era da... É? Era da... O Viadeiro era do Crivim, das Cavalgadas, mesmo assim, o Viadeiro era... Fazia com nós para frente da bandeira. Conhecesse ele? Conheci. Para quem não sabe, pessoal, esse personagem que estamos falando, eu não me lembro o nome dele, conhecido como Viadeiro. Foi um dos grandes guasqueiros que o candidato teve. Morava na João Emílio. Creio que muitos vão se lembrar. E também o senhor fez parte do CTG do Escrivino também. Era muito regra, muito. Escrivino nunca fui patrão, mas me chamava para participar. Né? Eu ia com o pessoal. Eu não participei de nada nunca tirei lá, nunca de. Só levava a turma. Né? Nunca fui de. A vez eu tirava um letra de fazer de patrão, mas isso não dá para fazer história isso aí. Nunca gostei de lá, de tirar laço de nada, só levava a turma. Né? Tu era mais organizador, assim? Era mais organizador. E como fosse um mais... Tinha baixado, tinha... Às vezes eu ganhava um prêmio, assim, mas nunca quis botar gilete de fora, nunca quis botar laçador de fora. Sempre os pedestres que me ajudavam. Às vezes os cartões não dava para ir para um rodeio, não dava para tudo que fazer que nós queríamos, não dava festa, né? Aí se nós organizávamos nós e... Espiou tudo isso, ela dá carona na caminhada para levar nós. Mas uma coisa, o Macedinho, aquele Macedo de Bagé, não trabalhou na Estância da Palma, não? Não, trabalhou na Estância São Felipe. São Felipe? É, pegaram no fundo. Santo Antônio, mas aqui morre, tem uma salinha lá, né? Sim. Conheci todos eles. Conheci eles todos. Tu, na época, trabalhava lá e ele também trabalhava? Eu trabalhava com ele lá, agora era muito amigo do Macedinho. Amigo que sempre dá bem com ele, né? Também, e o senhor, no caso, assim, em questão de homenagem, o senhor foi homenageado pelo CTG Batalha do Seival. É, com o patronagem, era aquele inspetor com o Colares. O Colares. O dia lá em Porto Alegre, eu cuidei
colhei na harmonia, colhei o galpão dos correios, para lá, colhei o galpão dos correios na harmonia, naquele que e o galpão dos Fagundes. Colhei o galpão dos Fagundes, eu conheço muito de artista. Ele Piquete do Truco, eu cuidava o galpão lá, dos Fagundes. Eu conheço esse artista, tudo. O artista bom que nós, era amigo nosso, aliás, era amigo nosso, o Gaúcho Fronteira, aquele que o rapaz que morreu acidentado, o Atacadega. Ah, sim, o Vomir Martins. É, bom, aquele cara, Depois eu vou botar para vocês aqui, pessoal, o cartão que ele deu para o seu Chino com o autógrafo atrás. O cantor esse, tradicionalista, Vomir Martins. Seu Chino, muito obrigado aí por ter me recebido. Braços abertos, que tem mais horas para mim. Qualquer coisa, pode chegar de braços abertos, que é o coração da mãe. Eu fico muito obrigado por ter me campeado também para fazer essa entrevista, que é uma coisa difícil, né? Sim. Eu surgi para cantar assim, estou contando toda a minha vida. Minha vida foi para ti, porque o que aconteceu, o que não aconteceu, quando eu disse para a polícia, eu digo aqui, eu não fico com Deus, comigo, não, porque eu podia mentir, podia fazer qualquer coisa, porque eu fico vivo só eu, mas podia inventar. Eu disse para a polícia. E aí ele disse, não, eu digo que eu me entreguei, quando eu vi que não tive coragem de chegar, me entreguei, eles não estou aqui para me exibir. Podia inventar qualquer coisa, assim, eu vivo. Os caras, não ficou nenhum vivo, eu que fiz o acidente. A polícia também disse, se o senhor tivesse escapado, não ia matar ninguém. O delegado, como é que não... Aí eles podiam ver, doutor, pessoal, não ia ser nada na vida, não podia nem usar um baixo. Porque a mulher estava lá dentro, eu tinha que entrar. O filho dela, uma, tudo me queria bem, a mãe se entrou com aquele negro e mataram ele, ele disparou. Disse que o doutor não tinha até. Sim. Eu disse, a mãe se entrou com aquele negro e o negro disparou. Eu tinha condição de disparar, tinha condição de ter tudo. Na realidade, o senhor agiu naquele momento por instinto? Por instinto, eu pensei isso, saiu só pensei, eu vou entrar. Porque os filhos, o cara é negro, né? Família dele tudo bem, tu conhece toda a família dele, né? E tudo me apreciaram assim que fosse. Né, aceitaram o casamento com a velha. Sim. Até eu brincar com os cartões, eu digo, a hora que eles tudo descobrir, vão bater na velha porque eu sou negro, né, e vão. Aí eu vou pra fora, bem assim, os cartões. Mas não, tudo me agarraram e bastante aberto. Só tinha que entrar lá dentro. Eu tinha que entrar. Porque o já estava gritando. Aquela situação foi mais forte do senhor. O senhor não aguentou ver. Ah, não. Impressionante. Tive condição de pegar, podia pegar e pensar, para entrar, mas senti os gatos, fiquei cego. O pai do rapaz era meu amigo, me gritando, seu filho não vai, que eu vou te matar, não entra que eu vou te matar. Eu entrei correndo assim, para ver, descobri ela, não enxerguei ela. Sim. Mas não vi ela, não enxerguei ela nunca. Ficou impressionante. Bah. E ele, o rapaz era até meu amigo, que ele não entrou gritando, chamando a mãe dele, entrou me chamando a mim. É? Eu vi a mãe dele. Tira do resultado, não te assusta que eu estou contigo. Mas ele não chegou a fazer nada, chegou. Ele cortou o cara com a faca na perna dentro do mais nada. É. Mas chegou todo dentro da faca. E que fim levou esse pessoal? Chegou, eu vi ele, até pouco tinha um primo meu preso lá, um sobrinho meu, né? Ele falou com ele, mas aí ele descontou, falou para eles a história e eles se sumiram na frente dele lá. É. Tinha um primo meu lá preso lá, né? Então, na verdade, só tem dois presos, porque tinha o menor, né? É, o menor não apareceu nunca. É, né? Mas eu digo, era três. Mas o menor não apareceu nunca. Né? E da onde era esse pessoal? Esse pessoal era sem terra. Da do Pedras Altas? É, Pedras Altas. Tinha um que era do município de Pedrito. E o que eles queriam? Eles queriam roubar o quê? Acho que eles queriam roubar a caminhonete. Eles roubaram, botaram muita coisa na sacola, né? Dinheiro, cavetinho, mas não era muito também. Aqui ficou tudo esparramado, porque... Eu não tenho cuidado de dentro, não levar, eu acho que eu não levo, né? E depois que aconteceu esse incidente, que o senhor se recuperou, o senhor voltou para lá ou o senhor ficou aqui em Bagé? Não, bicho, fiquei aqui, nunca mais fui lá fora. Tá. Aí eu fiquei em Bagé. Aí o senhor começou a reconstruir sua vida aqui? Ah, eu tinha minha vida aqui até. E aí foi quando o senhor conheceu a sua atual companheira? Agora foi, já faz 20 anos. 20 anos? Fugiu no bairro. É? Detalhe, estava indo no meu aqui no cerca. Aí nós nunca tinha serviço, a família dela tem um que é perto do que a casa dela, daquele cagamento ali, a vermelha, né? Sim. Daquela que é a casa dela.
Mas eu tenho quando eu trabalho ali, né? Então ele deu essa para ela, deu essa para ela para ficar ali no trabalho. E eu assim, encontrei no baile, nunca tinha visto ela, mas saímos daquele baile, nunca se separou mais fazer, tio. Eu não falo, não falo bem de quem. Era baile de quê? Baile de idoso. De idoso? Ah, tá. Sim, nunca mais se separamos, nunca mais. Nunca mais. Nós não se conhecíamos um outro. Se namoramos, eu vou lá para tua casa e nunca mais. Nunca mais se desgrudaram? Sim, agora fala, já dei passeio para tudo aquele lado, entendeu? Eu conheço bastante mas cima. Sim. Até o senhor comentou aquele dia para mim que queria que o senhor trabalhasse lá em. Queria que o senhor trabalhasse lá numa fazenda, não foi? Ah, foi. Convidaram o senhor? Ah, foi me cuidar lá. Aonde foi isso? Em Minas Gerais. Aonde? Sete Lagoas. Sete Lagoas? Ah. O cara queria que eu fosse. O gaúcho tem muito valor antes. Né? Sim. Muito valor no mercado. Por isso que os caras, vocês vão para lá e você faz. Você passando aquele Porto Alegre, o gaúcho já levanta bastante, sabe? Eu tenho um sobrinho meu, o Fico. Que é mexer, né? Você foi para Minas do Leão. Com a mulher, que foram uma estância lá, já compraram casa, compraram carro, tudo. O cara ganha bem, né? Aqui ficou com o pior nome de valorizar aqui na fronteira, né? Nem tem mais estância agora também, né? Sim. Estou fazendo uma anotação aqui, pessoal, de algumas funções que eu tinha me esquecido de colocar aqui. Mas então tá, pessoal, e essa entrevista com o seu Jaci Rosa Coutinho, 80 anos, ele que foi peão campeiro, capataz de tropa, esquilador, capataz de estância, posteiro e tradicionalista, né? Mais conhecido como seu Chim. Espero que vocês tenham gostado, até a próxima.